I made it look the way I'm saying you deserved it. Sometimes it just happens that way. Sooner or later, he gets
Tudo bem com vocês? Eu vou dar uma saidinha que eu vou resolver uns problemas. Pois é, dona de casa é assim, problemas, mas problemas. Para mim, problema não é a solução. Não tem assim, quer dizer, os problemas eu nem ligo, sabe? Eu resolvo. A gente não deve ficar assim, ah, tô estressada, tô preocupada. Não, eu não tô nem aí, sabe? É só ir lá resolver. Sem estresse, sem nada. Tem que ser assim. Chique, linda, maravilhosa. Olá, maravilhosas, tudo bem com vocês? Olá, maravilhoso. Gente, eu tô querendo mudar a posição desse sofá aqui e essa mesa. Certo que a mesa tá aqui, né? Uma vaga tá ótimo. Mas eu tô querendo colocar esse sofá no lado de cá aqui, assim, ó. Certo? E a mesa, tô querendo botar ali. Eu vou ver se realmente fica bom ou não. Ou se não, deixa ela aqui mesmo, né? Ou bota ela aqui mais ou menos. Eu vou ver como é que vai fazer. Certo? Enquanto isso, vou deixar vocês aqui no tripé enquanto vou fazer as coisas. Então, gente, ó, ficou assim, mais ou menos, certo? Assim, botei o tapete ali debaixo da mesa. Eu acho tão lindo, gente, uma mesa de jantar, sabe? Assim, com tapete assim. Eu acho muito bonito. Eu tenho meu outro tapete, eu amanhã eu vou lavar o meu outro tapete, que é um bem grande. Aí eu quero colocar debaixo dela, na mesa. Aí ficou assim, eu não sei, eu tô achando que ficou muito apertado, não sei, não tá apertado não, porque aqui dá, ué. Aqui dá pra passar, ué, tá vendo? Aqui tá bom, mas eu vejo a televisão aqui, né, eu fico aqui sentada no sofá, ué. Dá pra ver televisão assim, deitada, um conforto, né, esse tapete. Eu queria botar, deixar aqui, como sempre. E o outro tapete deixa debaixo da mesa. Mas o outro tapete não combina. Por quê? Porque ele é um cinza. É um tapete cinza com branco
um cinza escuro, cinza claro com branco. É meio azulado, cinza meio azulado com branco. E eu vou ver se eu compro uma capa para esse sofá, meio acinzentado, meio assim, misturado, né, para combinar, porque eu posso cobrir a capa, aliás, o sofá, né, cobro o sofá com um tapete. Mas vou deixar assim um pouco, né, porque eu acho bonito. Eu vou deixar, eu vou botar um arranjo aqui em cima da mesa, né, que é uma plantinha, né. Vou colocar para vocês verem como vai ficar bem bonito, né? A intenção é essa, né? Porque eu acho bonito, né? O tapete assim debaixo da mesa. Muito bonito. Então é essa assim, ó. Aqui, gente, talvez eu vou pegar aquele aparador. Esse é o mini aparador, viu, gente? Isso aqui. Talvez eu tire ele daqui e eu coloco ele aqui, ó. Nessa posição aqui, ó. Mostra a posição para você botar aqui. Mas eu fico pensando nessas cortinas, vai bater, né? Ou eu posso deixar aqui também. Eu não sei, vou ver. Porque eu boto umas coisinhas em cima, né? Aqui, aqui, né? Aqui, né? Porque fica esse espaço aqui, ó. Botar aqui, né? Botar umas coisas em cima. Eu vou fazer isso. Daqui a pouco a gente volta, viu? Pronto, gente, olha aqui, ó, botei aqui aparador, é da mesma cor do negócio, ó. Eu vou pintar esse aparador de branco, ele vai ficar lindo, gente, vou lixar ele todinho, vou pintar. Aqui eu coloquei esse negócio aqui pra botar a chave, né, pra botar a chavezinha aqui, o meu japamala, embaixo tem a plantinha. Sabe como é que eu vou fazer esse meu aparador? Fazer o seguinte, eu vou pintar, vou lixar ele todinho, porque ele tá meio assim, ó. Olha aqui, ó. Deixa eu botar aqui, ó. Isso aqui, gente, ele tá pipocando, ó. Ficando as bolinhas aqui, ó. Se você dá ver, não sei se dá pra ver. Deixa eu ver nesse lado de cá. Que ele tá ficando... Isso aqui, ó, ele tá pipocando mesmo. Tá umas bolas aqui, ó, pipocando. Então, só vê pelo dia. Vocês, ó, tá vendo, ó? Tá umas bolinhas, tá vendo, ó? Pipocando todinho. Então, ó, aqui eu vou lixar, né, todinho pra tirar essa coisa meio avermelhada, sei lá, escura, né? Tiro tudinho, embaixo também, as pernas. Vou lixar tudinho e vou fazer de branco. E aqui nessa parte de cá, aqui, eu vou ver se eu boto um dourado. Pra ficar bem bonito. Certo? Vai ser tudo de branco com esse frisezinho aqui, ó. Frisado de dourado. Né? Vai ficar bem bonito. Depois, gente, eu vou ter que lixar isso aqui, ó. Também lixar para envernizar, porque tá assim, vou ter que tirar essa aqui, esse papel aí, aos pouquinhos vou fazendo. E eu tenho um ou outro aqui, gente, vou mostrar para vocês, que eu coloquei os pés, porque o pé dele tava meio ruim, certo? Esse aqui, esse móvelzinho, esse móvel, os pés dele tava quebrados, e eu mandei colocar... Mandei colocar um pezinho de madeira, porque o que tava aí era de rodinha. Aí eu botei, mandei botar o bio de madeirinha. Certo? Aí o que é que eu vou fazer? Eu vou lixar também, ele tá ruim, ó. Tá velhinho. Porque ele serve pra colocar computador, né? Pra estudar, né? Ó, tá sujo, ó. Poeira que tá demais, gente. Aí serve pra estudar, vou deixar lá no quarto do meu menino. Vou pintar ele todo de branco. Ele é bem antigo, esse aqui antes era puxavam tipo uma taubazinha que tinha um negócio aqui. E era o teclado, né? Puxava assim, tipo uma tauba, ficava teclando e o computador era aqui, né? Era...
a tela aqui, ficava aqui. Tinha um CD que eu botava aqui. Aí pronto, aí ficou, né? Ficou de como é. Ele ficou, ele se aposentou, coitado. Aí eu pensei, eu vou restaurar ele, restaurar porque isso é uma madeira boa, gente. Eu vou restaurar, deixar ele todo de branquinho, ou se não de cor de creme. Vou ver qual que eu quero, cor claro, não quero essa cor não, essa cor eu tô enjoada. Essa meia amarela, amarela, quem sei lá, tô meio enjoada, né? Aí eu vou dar uma bagunça, gente, aqui. Não olhe não, viu? Essas bagunças. Então, aqui, gente, vou deixar por enquanto assim, né? E deixar assim esse aparador aqui. Gente, você já compartilhou este canal? Compartilha este canal. Se um tapete tá aqui, ó, tá pra lavar, que ele tá sujo, tá vendo? Tá sujo, ó, tá sujeira nele. E ele é assim, ó, como eu falei pra você, ele é assim, ó, quadriculado, é o meu cinza escuro, cinza claro, bem branco, tá vendo? Então, eu vou lavar ele pra botar na sala. Gente, dando seu joinha, se inscrevendo aqui no meu canal, ativa o sininho para receber as notificações e compartilha este canal para poder esse canal crescer cada vez mais. Pronto, gente, e aqui eu vou botar depois, mais tarde, vou botar alguma coisa aqui, ó, para, né, para ficar mais bonito, tá bom? Então, gente, até o próximo vídeo, tá bom? Tchau! You to say, yeah, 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 yeah.